Eu amo essa cidade. Não pelo fato de estar aqui, por sua economia ou qualquer coisa assim. Eu gosto porque aqui fica a minha rua favorita. Pessoas comuns, têm comida predileta, filme favorito, cor. Já eu só amo esse lugar. Gosto daqui porque acredito no amor e que todas as pessoas querem amar e serem amadas. Não é esse o motivo da vida? Eu já entendi. Porra, caramba! Eu já tô chegando! Calma! Ei, o 5-2 já passou? Obrigado, viu? Por nada. O amor não nasce do nada. Às vezes, surge de uma amizade, de um bate-papo. Mas o amor só ganha forma quando deixamos o coração falar. Mas nem sempre o coração fala. O medo, a timidez, tudo isso faz as pessoas se afastarem, perderem a voz. Mas eu sempre tenho um meio de unir as pessoas. Existem mais de 1000 formas, pontes que podem unir dois corações. Ei, isso é seu? O amor não é só beijos, demonstrações de afeto e carinho. O amor é saber entender as diferenças e dificuldades alheias. O amor não é só sobre o seu mundo. Desculpa, eu só sei falar oi. Tudo bem, eu te ensino. Que bom que você me entende. O amor é sempre assim. Tem sempre alguma barreira a vencer. Mas quando ele chega, não tem nada que o impeça de ficar. E quando ele fica... Essa é a Rua 2, o meu lugar preferido no mundo. É aqui que eu vejo as mais belas histórias de amor acontecerem. E sabe por que eu sei que são as mais belas? Porque eu as torno viáveis. Tudo isso porque eu acredito no amor, somente nele.